Olá, bom dia. Sejam todos, todas e todos bem-vindos. Meu nome é Wesley Oliveira, sou graduando em Ciências Sociais no Instituto de Filosofia e Ciências Sociais da UFRJ. E estou hoje como mediador deste painel temático organizado pelo projeto de extensão Comunicação, Educação e Reexistências. E para quem não conhece, o projeto de extensão é coordenado pela professora Ana Lúcia Nunes e pela jornalista Patrícia da Veiga. E tem como objetivo, né, atuar em espaços de educação formal e não formal por meio de oficinas de comunicação e arte. E hoje vamos falar sobre a comunicação comunitária e os movimentos de cuidado dos coletivos das favelas e periferias do Rio de Janeiro. E é importante, né, destacar que a comunicação comunitária e os movimentos de cuidado, né, dos coletivos de favelas promove a afetividade entre esses coletivos, de modo que o horizonte é a transformação social desses espaços periféricos. Bom, antes de entrarmos no debate, né, eu vou apresentar as convidadas e convidados que compõem essa mesa. Temos aqui hoje a professora Ana Lúcia Nunes, né, do Instituto Nunes de Educação e Ciências e Saúde. Patrícia, que é jornalista da Coordenadoria da Comunicação da UFRJ e coordenadora do projeto de extensão Comunicação, Resistência e Existência. Temos também a Ana Paula dos Santos, do Centro de Integração na Serra da Misericórdia. E temos também o Hudson Amorim, do Instituto de Formação Humana e Educação Popular. Bom, cada pessoa aqui hoje vai ter 15 minutos, né, de fala. E aí, nesse primeiro momento, a fala vai estar sendo feita pela professora Ana Lúcia. Olá, olá a todos, todas, todos, bem-vindos aí, é um prazer estar com vocês, né? Bom dia, Wesley, bom dia, Patrícia, bom dia, Hudson, a gente está esperando a Ana do Censo aqui, na esperança que ela tenha conseguido se vacinar, que hoje era o dia da vacinação dela, né, por idade, um momento muito esperado para todo mundo, ainda mais para ela que está em uma atividade muito importante no território, né, ali na Serra da Misericórdia, sempre em atividade com mulheres, com crianças, então um momento muito esperado, mas a gente vai dar início à atividade e aí esperar, sim, com muita esperança que ela consiga participar. Eu vou pedir a quem está no apoio técnico hoje, nossa estudante, extensionista Analice, para colocar aí no ar os slides que eu preparei, né? Não é muita coisa, mas eu acho que serve como guia para a gente pensar. O que que eu gostaria de pensar hoje, assim, institucionalmente, né? Tanto eu como a Patrícia aqui, como coordenadoras do projeto de extensão, a gente representa a universidade. Então, eu queria falar um pouco sobre o que que é extensão para a universidade, né? O que que pode ser extensão universitária? E talvez pensar no que nós, como universidade, podemos oferecer aos movimentos sociais, aos coletivos de periferia, a esses movimentos territoriais com os quais, né, o nosso projeto de extensão almeja sempre trabalhar. Então, pode passar aí para o segundo slide, por gentileza. É a gente pensar como é definida a extensão universitária, né? A extensão universitária, ela é pensada, no que a gente chama de tripé da universidade, que é o ensino, a pesquisa, e a extensão. Então, é pensado como um processo interdisciplinar, educativo, cultural, científico e político, que vai promover a interação, né, essa interconexão entre quem supostamente está dentro da universidade e quem está fora da universidade como estudante, como servidor, né? Então, seria promover o vínculo entre a universidade e os setores sociais. Essa seria a ideia, né, concebida aí pelo Fórum de Pró-Reitores de Extensão das Instituições Públicas de Ensino Superior. Pode passar para o segundo, Analise, por gentileza. E aí é importante a gente pensar que foram definidas diretrizes para a extensão universitária. Essa é uma forma, assim, pensada, debatida
entre as pessoas que pensaram a extensão. E aí, como é que essa extensão é vista? Né, quais são os princípios dessa extensão? E aí, isso é importante para a gente pensar e avaliar se o que nós estamos fazendo como extensão está cumprindo as próprias diretrizes, né, que foram formuladas. Então, a primeira diretriz seria a interação dialógica, que é você pensar que a extensão ela tem que promover o diálogo e a troca de saberes. Então, aí a gente já se pergunta, como o projeto de extensão ou os projetos de extensão que nós desenvolvemos promovem o diálogo e a troca de saberes? Aí é pensar, né, que o diálogo ele é muito mais do que falar e escutar, né? Eu acho que o diálogo tem muito a ver com a comunicação comunitária. E aí eu não vou entrar muito nisso, que a Patrícia vai falar um pouquinho mais disso na comunicação dela, que é a gente pensar que existe aí uma ideia de tornar um vínculo, de uma escuta real, de uma escuta afetiva, de ação também, que envolve o diálogo e a troca de saberes, e de rompimento de hierarquias, né, entre quem ensina e quem aprende. Isso é muito importante. Se é uma troca de saberes, todo mundo ensina, todo mundo aprende. Seria dessa forma. O segundo critério seria a interdisciplinariedade e a interprofissionalidade, que aí é pensar que nós, na universidade, nós promovemos formação profissional através de cursos específicos, mas que a extensão, ela não pode ser só focada no desenvolvimento profissional. Ela tem que ser focada na interdisciplinariedade. Então, faz todo sentido, por exemplo, que nesse projeto de extensão, a gente tem estudantes de várias áreas, da comunicação, das ciências sociais, da economia, da biologia, da biomedicina, das artes. Qualquer estudante de qualquer curso, independente da formação profissional que você esteja, né, almejando, você pode participar de um projeto de extensão que não tenha, talvez, necessariamente uma ligação direta com a sua formação profissional. E talvez é isso que vai tornar a sua formação profissional única, que vai te propiciar um saber e características muito específicas que vão colaborar aí com a sua formação pessoal e com a sua formação profissional. Desculpa, oi. Teve um problema aqui. Não foi para o YouTube a transmissão. Não sei o que está acontecendo. Não está indo para o YouTube? Então, vamos parar aqui e ver o que está acontecendo. Espera aí. Vou até desligar o microfone aqui. Danube, você está aí? Aqui está falando que está indo, só teve problema com o Facebook. Não sei o que aconteceu. Mas aqui está falando que a gente está ao vivo, só que no link que a gente botou, não foi. Vou verificar aqui também. Eu sei que no StreamYard tem uma coisa aqui que é de transmitir, né? Não está ainda. Aqui está zero pessoas, mas está ao vivo. E pelo link que mandaram, não está ao vivo lá. Danube, você está aí? Realmente não está ao vivo e tem 17 pessoas esperando. Eu vou tentar ligar para ele. Eu vou avisar no chat aqui que a gente está com problema técnico. Tá bom.
Ele falou que tá acontecendo isso em outras salas também, que ele está tentando ver o que que está acontecendo, se está fazendo parte do delay. Falou para a gente aguardar, que daqui a pouco entra em contato com a gente, e que não é para encerrar a sala, não. Então. Não, a gente fica aguardando, né? Mas aí, se não tá indo ao vivo, não adianta a gente seguir. Ah, ele colocou aqui que pediram para continuar. Mas continuar na sala, né? Tá bom. Na A gente. sala ou na. Para continuar aqui, a Ana Paula não conseguiu entrar, ela ainda não está aqui. E ele falou para continuar, para não encerrar a transmissão, que vai ver o que está acontecendo. Ok, tá bem, eu avisei no chat que a gente está com problema e que daqui a pouco a gente volta. Que droga. É, pelo jeito. De todas as mesas da manhã. Deve ser, né? O quê? Problemas com as mesas da manhã? É, deve ser, pelo que falaram aí, deve ser um problema de transmissão dessas primeiras mesas do festival, né? Será? É difícil muitas salas na transmissão, mas enfim. Eu espero que depois não entre todo esse diálogo nosso aqui, não vai ao vivo. Eu acho que não vai, não. Ana, tem um pessoal que chegou agora lá para fazer a testagem, eles não estão querendo deixar. Estão falando que eles Espera não aí, são funcionários. fala comigo no WhatsApp, porque vai que isso vai tudo aqui pro ar e aí complica. Me manda mensagem no WhatsApp.
Oi, Ana, bom dia. Só para te atualizar aqui que você está entrando agora, a sala está com um probleminha técnico, a gente não foi para o ar ainda, está tentando resolver, tá? Oi, Ana. Tá bom, bom dia. Bom dia. Oi, bom dia. Vacilou? Não consegui ainda, acredita? Já estava em atividade. Aí vou acabar aqui e vou vacinar. Minha internet está muito ruim, estou tentando puxar um cabo aqui. Oi, Wesley, pessoal, Analice, Danúbio, Hudson. Bom dia. Eu vou aqui ver se eu acho um fio, tá, gente? Um cabo para melhorar a minha internet. Ele respondeu que vai haver uma nova transmissão, Analice. Vamos esperar um minutinho. Porque se for ao ar esses 20 minutos aí, não faz o menor sentido.
Gente, vocês me ouvem? É porque travou tudo aqui. Sem previsão ainda? Eu acho que várias salas estão com problema. Não sei ainda direito o que fazer. Entendi. É, eu abri aqui umas quatro mesas diferentes e todas estão paradas. Assim, mesas que iam acontecer no mesmo horário que a nossa, né? Será que não caiu nesse horário específico? Eu não vi a abertura. Então não sei se na abertura estava funcionando. Eu acho que a abertura rolou. É, gente, o Danúbio falou agora comigo que em diversas salas está acontecendo isso e que orientaram a gente continuar mesmo não estando ao vivo, que depois vai para ao vivo. E que não sabe se vai cortar, não. Mas, gente, como assim? A gente tá parado aqui um tempão, como que isso vai pro vivo? É. Foi a orientação que passaram, que está acontecendo em Oi, diversas pessoal, salas. bom dia. Bom dia para quem eu ainda não falei. O pessoal pediu para vocês continuarem a transmissão, que eles devem passar depois. Se a gente não aproveitar esse momento agora, vai ficar difícil a live acontecer depois, devido à demanda do festival. Então, a gente faria um reinício aqui e depois eles tentariam editar e só colocar a partir do momento desse reinício. E a gente aproveita também que a menina que estava ausente agora está presente com a gente, não é? Ok? Se for possível, e aí a gente continua nessa situação. O que que vocês acham? Não, é possível, só tem que garantir que essa meia hora que a gente ficou aí parado não vá pro ar, né? Porque é, o diálogo que estava rolando aqui acho que não é legal para o ar, não. Só isso. Mas aí acho que a gente tem só que diminuir um pouquinho as nossas falas, né? A gente ia falar 15 minutos, fala 10. Tá bom, então reinicia, gente. Vamos reiniciar. Vou botar o Wesley de novo. Ai, meu Deus, o Hudson caiu. Não tem como ter um outro link, talvez, não sei, transmitir pelo Facebook alguma coisa, será? Pelo Facebook nem foi, tá aqui com uma exclamação falando que deu erro. Falaram que foi excluída do Facebook. É, vamos lá, né? Vamos ver o que acontece. O problema é que aí, como não vai estar ao vivo no YouTube, tipo, não vai ter nem as perguntas do público, nem nada. Vai ser a gente falando para nós mesmos. Eu não sei se faz muito sentido. É. Que inferno. O que que vocês acham, gente? Eu fiquei parei para pensar nisso agora e fiquei, né? Falamos para nós mesmos? Porque não vai ter um debate, é isso? No caso, É, seria no só a gente caso. falando aqui para virar um vídeo para o YouTube. É. Mas não ao vivo no YouTube. Não é. Está travado, vai para o ar depois, entra lá na programação do festival, mas não tem diálogo com ninguém de fora, assim. Assim, na minha opinião, não cumpre o objetivo da extensão, né? A gente pode fazer um diálogo aqui entre nós, e se perguntar coisas e conversar. Simbora, então. Se a Ana que tem que vacinar está animada para fazer, vamos lá então. O Hudson caiu, hein? É, talvez a gente pode fazer um link externo e convidar as pessoas que estão esperando para ir para lá. Não sei, é outra opção. Ai, não sei, gente, não sei o que fazer. Fazer a gente um link para o YouTube?
É, sei lá, eu vi que outras mesas fizeram isso. Posso tentar fazer agora. Aí a gente vai. A nossa sala tem 18 pessoas esperando, assim. Também não sei se elas vão seguir a gente. Não sei o que fazer. Estou aqui bem na dúvida, sinceramente. Eu acho que não sei também. Não tenho. Mas eu posso criar uma sala nova e mandar para vocês entrarem. A gente sai dessa e entra numa nova e compartilha, mas. Talvez faça mais sentido, né? É, o que vocês acham melhor, Wesley, Patrícia, Ana, Hudson? Eu tô aqui toda confusa sobre o que Gente, fazer. eu também estou bem perdida, assim. Eu vou no fluxo, o que vocês acharem melhor. Eu também. Se vocês acharem melhor transmitir em outra sala, tranquilo, por mim. Alguém tem que tomar a decisão, gente. É, assim, eu acho que não vai fazer sentido a gente construir isso daqui sem dialogar com as outras pessoas que estão esperando, né? Então, é necessário criar uma outra sala para que outras pessoas também participem, porque senão vai ser um debate nosso. E aí não faz muito sentido. Até para o nosso próprio tema. Então, eu acho que é justo criar outra sala e convidar as pessoas para participarem e a gente deixa essa daqui gravada enquanto tem a participação de outras pessoas. É, não vai ficar gravado, né? A gente vai sair dessa sala aqui porque não houve o debate, né? Oh, Maria Barreiros, da coordenação técnica, está falando com a gente. Não estou ouvindo nada. Ah, sim, agora eu vi. Ok.
Thank you.
percebesse nela uma outra lógica de funcionamento. E para roubar
Alguma posição, gente? Vocês estão me ouvindo? Falaram que era para a gente voltar, né? Falaram isso, que era para a gente voltar e que ia rolar. Mas depois não falaram mais nada, né? Tá certo. Ana, você tem que sair que horas? Porque você tem que ir vacinar, né? A gente está preocupada com o seu horário. É, eu já tinha falado até com a Ana Alice, né? Que eu não ia poder ficar, de repente, nem até o final da atividade. Porque tem uma atividade lá da Fiocruz. O MST vai apresentar o curso de agentes populares de saúde lá em Recife. Oi, gente. É, passaram a orientação para a gente recomeçar, que vai entrar ao vivo. Para a gente começar do zero agora. Que vai entrar ao vivo, eu não sei como, mas vai entrar. Para eu começar da vinheta, etc. Tá, mas quanto tempo a gente tem? Eles falaram alguma coisa sobre tempo? Acho que até 1h30. Tá. E aí a gente vai fazer os 5 minutos para cada. Eu acho que talvez eu possa falar até em menos tempo. É, e para a Ana e para o Hudson terem mais tempo. Gente, eu também não faço questão de falar, viu? Até as 2, ó. É, acho que a prioridade tem que ser a Ana e o Hudson. Colocaram aí até 2 horas, né? Então vai dar para. Então vamos. Peraí, vamos ver o que a gente faz até 2 horas. Ah, eu não entendi. Também não entendi o que a gente vai fazer agora, porque me perdi de ser até as 2. É. A gente pode seguir o roteiro com menos tempo para cada um. O que que vocês acham? Com 5 minutos de fala para cada um. Podemos? Então vou iniciar. Talvez aqui. Pode inverter. Deixa a Ana e o Hudson falar primeiro. Tá bom. Que a Ana tem que sair. Tá bom. Ai, que confusão. Tá bom, então vamos começar. Vou botar a vinheta. O Wesley vai aparecer falando. E falaram que a gente vai entrar ao vivo. Eu ainda não sei como, mas a gente vai entrar ao vivo. Tá bom? Qualquer coisa eu tô aqui no chat. É, então a ordem vai ser a Ana e depois o Hudson. Tá bom, vou lá. Rapidinho, só para me entender. Então, a Ana Lúcia e a Patrícia não vão falar? Ou vão falar brevemente, assim? Vamos falar brevemente depois do Hudson e da Ana. Tá, tá bem.
Olá, boa tarde. Sejam todos, todas e todos bem-vindos. Meu nome é Wesley Oliveira, sou graduando em Ciências Sociais no Instituto de Filosofia e Ciências Sociais do UFRJ e estou hoje como mediador deste painel temático organizado pelo Projeto de Extensão Comunicação, Educação e Reexistências. E para quem não conhece o Projeto de Extensão, ele é coordenado pela professora Ana Lúcia Nunes e pela jornalista Patrícia de Veiga, e tem como objetivo atuar em espaços de educação formal e não formal por meio de oficinas de comunicação e arte. Hoje, vamos estar falando sobre a comunicação comunitária e os movimentos de cuidado dos coletivos das favelas e periferias do Rio de Janeiro. E é importante a gente destacar que a comunicação comunitária promove a afetividade entre esses coletivos, né, de modo que o horizonte é a transformação social desses espaços periféricos. E antes de entrarmos no debate, apresento as convidadas e convidado que compõem essa mesa hoje. Teremos aqui a professora Ana Lúcia Nunes, do Instituto Nunes de Educação e Ciências e Saúde, Patrícia, que é jornalista da coordenadoria do Projeto de Extensão, Comunicação, Educação e Resistências, a Ana Paula dos Santos, do Centro de Integração na Serra Misericórdia, e Hudson Amorim, do Instituto de Formação Humana e Educação Popular. Bom, hoje a gente vai estar abrindo essa mesa, né? Vai ser um pouco breve devido aos problemas técnicos que vêm acontecendo, e aí eu vou passar a palavra primeiro para a Ana Paula dos Santos. Boa tarde, pessoal. Que bom que a gente conseguiu, né? Que bom que estamos juntos, juntas e juntas. É difícil, né, falar de comunicação quando a gente pensa, né? E eu falo quando a gente pensa muito no sentido do sem, né? Eu estou falando aqui da Serra da Misericórdia, estou no complexo de favelas da Penha, entre os morros do Alemão e do Juramento, né? Eu estou falando de uma área de preservação ambiental e recuperação urbana. E no início, né, a gente entendia que não realizava atividades de cunho de comunicação. Até que a gente começou a escrever e a se entender enquanto comunicadores, né? E aí eu tenho que agradecer, né, e citar o nome da Patrícia Veiga, que foi uma grande amiga, e que começa a trazer uma reflexão com a gente de uma comunicação que, Ana, a comunicação está no sem presente em tudo, né? A gente está falando de uma comunicação de afeto, onde a nossa mesa de alimentação comunica, né? Onde a horta, o viveiro, as relações que se dão no território se fortalecem a partir dessa comunicação. E pensar a comunicação no sentido ampliado desse território, né, leva à reflexão também de uma comunicação mais crítica, já que a gente está numa área que tem uma pedreira, né, e que muita gente, quando chega aqui, se surpreende que ainda existe uma pedreira no meio da cidade, né, explodindo pedra para produção de cimento e brita diariamente. Né. Essa comunicação, ela se dá a partir dos nossos próprios corpos, né? Quando a gente respira esse corpo, né? E como, né, a partir desses fragmentos, né, de comunicação no nosso território, de um território que tem uma militarização, de um território que tem um abandono do governo público e de um território onde o povo preto, né, favelado, em sua maioria, mulheres, né? Então, durante a pandemia, surgiu uma frase muito potente, né, do GT Mulheres da Arge, que de quem cuida de quem cuida, né? Porque o ato de comunicar entre as mulheres, né, e principalmente nas suas famílias, ele se fortalece como uma forma de resistência e de resistências no nosso território. É quando a gente começa aqui dentro, né, a gente fala,
somos privilegiados, né, diante de tanto descaso, né, e de tanto abandono, de ainda estar dentro de uma área de proteção ambiental e de uma área verde, como vocês estão vendo aqui, né? À minha frente tem um maciço e as minhas costas têm uma pedreira. Então, esse diálogo que acaba sendo naturalizado, né, dessa ação de uma pedreira que desconhece, né, a sua população. Oi, Ana. Acho que a Ana travou, né? É, a internet dela caiu. Vamos esperar um pouquinho, né, para ver se ela volta. A gente pode aguardar, né, mais um minuto para ver se a Ana retorna, senão a gente pode passar a palavra para o Hudson, né? A gente pode passar, então, a palavra para o Hudson? Então, Hudson, pode ficar à vontade. Consegue me ouvir? Então, boa tarde, gente. Boa tarde a todos. Eu me chamo Hudson. Eu sou estudante de comunicação social na UFRJ, né? Eu sou morador da Zona Oeste do Rio de Janeiro, mais especificamente de Paciência, que é um bairro ali espremido entre Santa Cruz e Campo Grande. E eu faço parte do IFEP, que é o Instituto de Formação Humana e Educação Popular. O IFEP ele existe há mais de 10 anos, aqui na Zona Oeste do Rio, mas situado em Campo Grande, né? E a gente trabalha com a educação popular, uma educação pautada e pensada no povo, para os trabalhadores, né? O IFEP é formado por trabalhadores de educação, aqui da Zona Oeste do Rio, por educadores populares, por artistas, produtores culturais, de uma maneira geral, e resiste, né, há mais de 10 anos dentro desse território, que é um território muito violentado, por assim dizer, né, a Zona Oeste do Rio de Janeiro. Ela é retratada como um espaço violento, mas na verdade a gente entende que é um espaço que é violentado de várias formas, né? Então, o IFEP ele surge com essa urgência de propor uma educação, propor um espaço de militância, um espaço político que acolhesse um público, né, os filhos da classe trabalhadora, e que, através de pré-vestibulares, através de ensino médio técnico, a gente conseguisse apoiar os filhos desses trabalhadores e trabalhadoras a ingressarem dentro dos colégios técnicos do Rio de Janeiro, a ingressarem dentro das universidades federais, dentro da cidade,
E o IFEP, ele começa com esse intuito da educação popular, uma educação pautada para esse público, né? Pautada para o povo. E ao longo desses anos, o IFEP, ele conseguiu articular com vários coletivos dentro desse território, conseguiu promover várias atividades culturais, várias outras atividades políticas dentro desse território, tudo isso pensando na comunicação, uma comunicação que a gente chama de comunicação de guerrilha dentro do IFEP. Que a gente, dentro do IFEP, uma das formas mais clássicas, assim, por assim dizer, dentro de todos esses anos dentro da comunicação do IFEP, é os nossos atos políticos no calçadão de Campo Grande, por exemplo. O calçadão de Campo Grande é um espaço que existe aqui na Zona Oeste, é um calçadão com várias lojas, vários centros. E em datas tão importantes políticas, a gente sempre ocupou esse espaço para dialogar diretamente com o trabalhador que estivesse passando por aquele espaço, para dialogar diretamente com aquelas pessoas que estavam ali. Então, no Dia da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha, no Dia da Consciência Negra, no Dia do Trabalhador, a gente ocupava aquele espaço, a rua, a gente ia para a rua fazendo nossos atos com o microfone na mão e falar de uma forma que exemplificasse, sabe, os processos, por exemplo, de privatização das estatais e de olhar para aquele trabalhador e explicar porque era importante a gente defender e garantir esses direitos. A gente ocupar o espaço do calçadão e comunicar para as pessoas que passavam ali o que era importante para a gente dentro desse território, como que esse território é cotidianamente relatado, né? Porque a comunicação que chega na Zona Oeste são os boletins policiais, né? É um jornalismo sensacionalista. Então a gente acaba pensando no nosso território através da forma que comunica o nosso território, a forma que retrata o nosso território. Então várias vezes muitas pessoas da Zona Oeste não se identificam com a própria Zona Oeste, porque ela é relatada de uma forma tão cruel e tão violentada que a gente não enxerga esse território como potência, como lugar de lazer e moradia e cultura. Então, o IFEP sempre entendeu que espaços como esse, espaços comunicativos, que propunham uma comunicação que fosse direta e objetiva com essa classe, com esse público, a gente entendia que era um espaço muito caro e muito importante. E é uma disputa política, né, promover esse espaço. Além disso, além dessa comunicação de guerrilha que a gente chama, né, de ocupar o espaço tanto da internet, hoje em dia, né, que a gente tem feito muito isso, quanto espaço presencial e físico da rua, a gente tem há muito tempo também o nosso Cine Sarau, o Cine Sarau do IFEP, que é um cineclube, e a gente usa o cinema, o audiovisual, como uma ferramenta de debate. Então a gente passa um filme, passava uma apresentação ou algum filme e promovia um debate a partir dessa comunicação, desse instrumento de comunicação, que é uma linguagem que é muito popular e que é muito conhecida por todo mundo, né? Quem não gosta de assistir um filme, quem não gosta de pensar e de ver o mundo e chegar ao mundo através do audiovisual. Então a gente fazia também, né, os nossos cineclubes, que era uma forma de a gente tentar trazer um pouco dessa comunicação de uma forma mais interdisciplinar, né? Trazer os debates políticos, trazer a arte, de certa forma, as exposições artísticas, as intervenções artísticas. Então, é também uma forma que a gente enxerga a comunicação, uma forma pensada a partir do sujeito que frequentava uma casa, da galera que vinha trazer algum tema, algum debate. E a gente trazia o audiovisual como um mecanismo para esse debate, trazia o audiovisual como uma forma de começar a pensar as nossas necessidades, né? Também a gente hoje em dia a gente ocupa muito espaço da internet com as lives que a gente faz. A gente tem um curso de férias, né? Que todo ano a gente promove no período de julho, de junho a agosto. E esse curso de férias atualmente a gente tem pensado na forma online, ano passado aconteceu, e esse ano a gente tem pensado em como trazer um tema também pensando na comunicação popular, né? E aí a gente usa esse espaço da internet hoje em dia com as nossas lives para poder hackear esse espaço para promover uma comunicação que seja pensada para a classe trabalhadora. No período das eleições do ano passado, nós trouxemos candidatos que eram da Zona Oeste e candidatos que pensavam políticas sobre a Zona Oeste para debater dentro desse espaço das lives, porque a gente sabia que esses candidatos não teriam um espaço dentro da mídia formal, eles não teriam espaço dentro dos veículos de comunicação. E são pessoas que vêm dos movimentos sociais, são pessoas que pensam na Zona Oeste, que trabalham, que moram e que atuam na Zona Oeste. Então a gente usou o espaço da internet para conseguir comunicar com a galera sobre quais eram as pautas que eram importantes para nós, quais eram os candidatos que estavam pensando propostas para a Zona Oeste.
E qual é a importância da gente estar atento e saber o que é um vereador, o que faz um deputado estadual, o que faz um deputado federal, que muitas vezes as pessoas não se atentam a esses detalhes. Então, a gente queria trazer um pouco disso também, explicar como que o nosso voto influencia dentro da política, né? E o que cada cargo ele vai definir, né? Dentro do nosso âmbito político. E, por fim, falando um pouco de como o IFEP pensa a comunicação popular, que é essa comunicação que a gente quer fazer com o povo e para o povo, uma comunicação que pense o território, uma comunicação que pense as formas que nós enxergamos o território, uma comunicação que seja feita para quem está aqui consiga visualizar de uma forma mais ampla, sem interferência de outros veículos, sem que a gente seja só enxergado como um lugar de criminalidade, muitas vezes enxergado, né? E nasceu, no final do ano passado, um projeto que chama Podcast Novo Oeste, que é um podcast formado por alguns coletivos aqui da Zona Oeste, entre eles o IFEP, que é um podcast pensado a partir das juventudes, né? As juventudes que atuam nesse território e que pensam como que esse território quer pensar políticas públicas, quais são as pautas que nós achamos relevantes pensar aqui dentro. E a gente reuniu vários jovens, várias juventudes, vários coletivos, instituições aqui da Zona Oeste do Rio, para pensar os temas que a gente acha relevante trazer para a juventude dentro desse território. Então, a gente falou já sobre mobilidade urbana, a gente já falou sobre como a pandemia do Covid afetou o nosso território, como que a gente tem lidado com esse agravamento da falta de acesso a recursos, à saúde, num espaço que já é escateado, como que a pandemia serviu para poder potencializar essas desigualdades sociais. E o podcast é justamente para poder a gente dialogar com essa galera, com essa juventude que está na internet, que utiliza essa ferramenta muitas vezes, né, que é uma ferramenta que se tornou muito popular nos últimos anos, e a gente percebeu que é urgente a gente, a quem pensa política, quem atua dentro do movimento, dos espaços, ocuparem essas tecnologias. É importante a gente propor narrativas que sejam interessantes para a gente, sabe? E não narrativas que sejam impostas sobre o nosso território, sobre a nossa vivência. Então, por isso que a gente tem ocupado cada vez mais esses espaços das novas tecnologias e pensado pautas e pensado temas que dialoguem diretamente com a realidade dessa juventude estudante, trabalhadora, que faz acontecer o território. Bom, por enquanto é isso, minha fala. Eu passo a palavra para o próximo debatedor. Obrigado, Hudson, pela contribuição. Acho que foi muito interessante a sua fala, assim como da Ana Paula, que ainda não conseguiu voltar, né? Mas é muito interessante a gente ver que existe uma formação de coletivos que pensam, né, nesses espaços periféricos e que estão construindo formas de levar uma educação que antes era negada a um determinado grupo, né, um grupo mais periférico. E é interessante porque, conforme vocês foram falando, eu fiquei pensando muito no que a Bell Hooks fala, né, de que o amor é um ato revolucionário. Então, eu acho que é isso, né, essa afetividade que se tem nesses corpos, que estão nesses espaços periféricos e que se constroem nesses coletivos, são muito importantes. Enfim, agora eu vou passar a palavra para Ana Lúcia para trazer a contribuição. Boa tarde a todas, todos. É um prazer estar com vocês novamente, né? Vamos tentar aqui pela segunda vez entrar nesse espaço, ocupar esse bios virtual aí para debater a extensão, para debater como a universidade ela pode cumprir com o seu papel de se conectar com a sociedade. Então, assim, a gente já está com pouco tempo, eu vou pedir para passar lá para o slide 5, para passar para a página 5, né, que aí ia falando da definição da universidade, da extensão, né, e vamos parar aí, vou começar por aí. Então, o que a gente tem na UFRJ hoje? A gente tem uma extensão universitária que é obrigatória, que está no currículo, né, e existem várias formas de atuar na extensão, de ver e de atuar na extensão. Você pode fazer extensão ministrando e cobrando por cursos e serviços.
Você pode estar na extensão com aquela ideia de que estou aqui prestando um serviço comunitário ou fazendo um voluntariado. A gente tem também muitos projetos de extensão, muitos estudantes que enxergam na extensão um lugar de estágio profissional. E a gente tem também uma visão e uma forma de atuar na extensão que enxerga esse lugar como um lugar para transformação social. Né? Todas essas formas de ver e atuar na extensão estão vinculadas a alguma diretriz da extensão. Mas o que a gente não pode perder de vista é que a extensão, né, a extensão universitária, ela não pode ser só uma dessas formas de ver e uma dessas formas de atuar. Inclusive, a UFRJ está agora aprovando, né, a regulamentação dos cursos que vão ser cobrados, etc. Está tendo algum debate dentro da universidade sobre isso. Pode passar para a próxima página aí, por gentileza. O que, que nós, do projeto de extensão Comunicação, Educação e Resistências, eu acho que a gente propõe para os nossos e nossas parceiras nas comunidades e propomos para os estudantes também. Eu acho que talvez não seja nem ver a extensão como um lugar de estágio, como um lugar de voluntariado, como prestação de serviços, mas ver a extensão como uma possibilidade de colocar em prática uma política do afeto. E aí, o que, que eu estou chamando de política do afeto, né? É essa forma de atuar na extensão em comunhão, essa forma de atuar buscando a formação de uma comunidade. E aí, teoricamente, quando você vai estudar sobre afeto, o afeto sempre foi visto como um sentimento, né, uma emoção que está em oposição à razão. E aí eu discordo um pouco disso, né? Eu acho que, na verdade, nós podemos transformar o afeto na nossa razão de atuar, no que nos impulsiona. E aí, trabalhar no sentido de pensar, de agir e de afetar-se juntos. E aí eu lembro muito de alguns textos do professor Muniz Sodré, que ele fala que o comum, né, isso que a gente está tentando pensar, né, o afeto comum, ele é vivido antes de ser pensado. Então, a gente pensar, agir e afetar-se juntos, talvez seja não racionalizar completamente as nossas ações no território com os nossos parceiros. Não instrumentalizar, não pensar necessariamente na formação profissional que você está ganhando. Porque no final ali, você pode ganhar muito mais do que uma formação profissional. Você vai conseguir acessar outras formas de ver o mundo, outras realidades. E vai, inclusive, profissionalmente, isso vai agregar muito mais ao seu currículo, né? Do que fazer uma extensão onde talvez você só aprenda a tirar sangue. Enfim, vamos passar para o próximo slide, por gentileza. E aí, o que a gente propõe, o que a gente tenta construir, né? Esse afetar-se juntos, ele passa pelo rompimento de hierarquias do saber. Quando a gente vai para um território, nós da universidade, né, que tanto estudamos, que somos doutores, doutoras, né, que temos aí muitas vezes muito ego, muita arrogância, muitos projetos de extensão e muitas tentativas de vinculação da universidade com a comunidade falham porque chegam nos territórios com a voz da autoridade, como quem vai ensinar. E o que a gente percebe é que é quase sempre o contrário, né? Então, propõe uma lógica, como diz Ranciere, do maestro ignorante, de que a gente não precisa saber, ter um determinado conhecimento para ensinar alguém. Basta a vontade, né, de conhecer, a vontade de descobrir. E aí, quando a gente vai para os territórios, é de suma importância a gente se despir dessa arrogância, do ego, e estar ali abertos e abertas para a construção do conhecimento coletiva, conjunta, com as pessoas mais velhas, com as pessoas da comunidade, que são quem conhecem o território. Então, eu acredito que fazer comunicação comunitária em territórios como esse da Zona Oeste, junto com coletivos como o IFEP ou como o SEM,
é a gente se colocar no lugar de aprendizes, de estar ali para aprender e para construir. E claro que a gente traz também, porque temos uma formação profissional, um conhecimento técnico que pode ser instrumentalizado, que pode ser utilizado em prol da comunidade. E eu acho que talvez isso seja o aspecto mais importante da extensão universitária, né? Você conseguir romper os muros da universidade e fazer essa troca de saberes, né? De que a gente possa colocar o conhecimento técnico que nós aprendemos ali na universidade e que é pago com os impostos dessas pessoas. E aí, como a Ana estava comentando, antes da conexão dela cair, né, o SEM, por exemplo, é formado por uma maioria de mulheres pretas periféricas, que são as mulheres que mais pagam impostos no Brasil. Então, são essas mulheres que estão pagando a nossa formação, que estão pagando nossos projetos de pesquisa e de extensão, que estão pagando a nossa sala de aula. Nada mais justo do que devolver um pouco do nosso aprendizado para elas, do que nos colocar também a serviço delas. Pode passar para o próximo slide. E aí, eu vou finalizando por aqui, né, colocando que a comunidade, o SEM, o IFEP, eles existem sem a universidade, eles existem sem a extensão universitária. Agora, a extensão universitária, cumprindo as suas diretrizes, ela não existe sem as pessoas de fora da universidade, não existe sem os territórios e sem as comunidades. E aí, algo muito importante também que a gente precisa falar é a necessidade imperiosa aí mesmo de romper com as ideias de extrativismo acadêmico, né? Que seriam as pessoas, projetos que estão ali na comunidade só enquanto tem que fazer uma pesquisa, só enquanto tem que executar um projeto com financiamento. Depois vão embora, colhem todo o conhecimento daquele grupo, daquele coletivo, daquelas pessoas e não devolvem nada em troca, né? Então, muitos projetos têm dificuldade de se conectar com as comunidades porque estão ali para fazer extrativismo acadêmico, não estão ali para buscar uma política do afeto, para colocar em prática as diretrizes da extensão universitária, para promover um lugar do comum. E aí eu deixo já, né, pode passar para o último, eu deixo já aqui uma pergunta, né, acho que para todos nós aqui. Como é que a gente transforma a extensão na UFRJ de ser uma extensão universitária que é obrigatória? Hoje, no currículo, é obrigatório, então você tem muitos estudantes procurando a extensão universitária só para cumprir aquelas horas e não para efetivamente se vincular com uma comunidade, com um grupo, com um coletivo, né? Isso é bastante problemático, né? A extensão universitária ser curricular, eu acho que foi um avanço, mas a gente ainda precisa aprofundar o debate sobre o que é a extensão, qual que é o objetivo da extensão. A extensão não pode ser só cumprir horas. A extensão não pode ser um lugar para promover extrativismo acadêmico. Então, como é que a gente transforma a extensão? E aí a gente tem um outro problema, né, para nós, docentes, que é o fato da extensão ela ser, de uma certa forma, subalternizada dentro da UFRJ. E dentro de muitas universidades, aí não estou falando especificamente da UFRJ, né? Vamos pensar no universo acadêmico, porque as atividades de extensão contam menos pontos do que outras atividades para os docentes, para os técnicos administrativos. Não é nem vista como, para muitos setores da universidade, não é nem vista como uma atividade que um técnico administrativo em educação deveria ter no seu rol de atividades. Então, é obrigatório para estudantes. É obrigatória para professores, mas tem professores que não fazem, que não querem fazer, simplesmente porque a extensão toma muito tempo a construção desse vínculo e nos gera pouco capital, né, acadêmico. Então, fica a pergunta, como transformar a extensão na UFRJ? E aí, depois eu tenho umas perguntas para o Hudson, né, vou esperar o debate para a gente fazer. Muito obrigada. Obrigado, Ana, pela contribuição. Agora eu vou passar para a Patrícia, para ela poder trazer um pouquinho também dessa experiência sobre comunicação. Bom dia, boa tarde, aliás, já, né, gente? Bom, primeiro eu quero agradecer, viu, a Ana Lúcia e todo o grupo do projeto, né, por terem viabilizado esse encontro.
e quero pedir desculpas, né, para os nossos convidados, para o Hudson, que é, assim, é convidado e ao mesmo tempo é do projeto, né, é da casa, é aluno da Escola de Comunicação, e também para a Ana, né, que acabou caindo, mas eu vou deixar aqui, de qualquer forma, como servidora pública, como servidora da UFRJ, as minhas desculpas em nome da UFRJ, né, por esse, enfim, foi um problema técnico que todas as mesas da manhã tiveram, mas com certeza isso prejudicou bastante, né, a nossa conversa. E talvez, não sei, né, às vezes o projeto pode pensar no futuro de retomar essa conversa de uma forma mais modesta até, não precisa ser no grandioso Festival do Conhecimento, né, pode ser, assim, uma roda de conversa mesmo para a gente dar continuidade e ouvir aqui vocês, né. Bom, eu fiz uma apresentação, mas eu talvez não precise falar, precise seguir essa apresentação, né, assim, devido ao adiantado da hora. Eu só queria talvez fazer um paralelo, assim, né, porque a comunicação comunitária no Rio de Janeiro, ela já é bastante consolidada, né, ela existe há décadas, e nós, né, que viemos do interior do Brasil, viemos para o Rio de Janeiro atraídos, né, por essa comunicação comunitária, né, eu venho de Goiás, né, atualmente sou servidora pública da UFRJ, mas vim de Goiás, assim como a Ana Lúcia também, a gente tinha já um aprendizado, né, uma atuação na extensão universitária e na comunicação comunitária também, mas assim, o nosso contato com a comunicação comunitária, ele foi a partir da nossa vida estudantil, né, assim, o meu pelo menos, né. E o Rio de Janeiro sempre me fascinou muito, porque aqui as pessoas já faziam comunicação, assim, a partir da sua rotina, do seu bairro, da sua rua, do seu território, né? Então, assim, eu também fui uma das pessoas que veio para o Rio atraída por isso, né? E assim, talvez o que eu tento discutir, né? E aí a Ana Paula começou a falar um pouco disso, sobre, assim, como é que a gente pensa a comunicação antes mesmo das práticas, né? Assim, eu vim, me vinculei ao Laboratório de Comunicação Comunitária da Escola de Comunicação também, ainda estou vinculada a ele, foi onde eu fiz a minha pesquisa de doutorado, né? E o laboratório já tinha também um acúmulo dessa discussão, né? Assim, como é que uma comunidade se forma, né? Assim, por quais motivos as pessoas se reúnem, por quais motivos as pessoas se encontram, né? E na área da comunicação, a comunicação comunitária, ela tem outros nomes também, ela pode ser chamada de comunicação popular, alternativa, contra-hegemônica, são vários nomes, e cada nome desse implica em um debate não só teórico, mas também um debate político nos movimentos sociais. A comunicação comunitária, ela hoje está na academia, mas ela começou nos movimentos sociais, né? Então, assim, mergulhadas um pouco já num contexto que já existe, que já veio antes de nós, né? As pessoas, né, que participam e participavam do Laboratório de Comunicação Comunitária começaram a discutir isso, e aí, quando eu cheguei, esse debate já estava bastante consolidado, né? De talvez a gente pensar no que vem antes da própria comunicação, ou o que vem antes das próprias práticas da comunicação. E foi nesse contexto, né, assim, já não tão preocupado em fazer uma mídia, né, e aí eu entro como a Patrícia jornalista, sempre fez mídia, né, assim, toda semana eu tenho que botar um programa de rádio no ar, quase todo dia eu tenho que botar uma matéria no ar, né? Então, assim, a mídia, ela chega um momento que a gente faz ela de uma forma muito automática até, né? Então, assim, eu em 2014 eu conheci a Ana Paula, do SEM, numa feira em Olaria, e eu já estava nessa fase de, assim, não me importa tanto assim a produção da mídia, não me importa tanto assim contar uma história por contar, só por contar, só por estar ali nas redes e nos veículos, né? Mas me importa muito mais conhecer as pessoas, conhecer as histórias delas e saber como é que as pessoas vivem, né? Como é que as pessoas se reúnem, por que que elas se reúnem. Então, foi nesse contexto que eu conheci a Ana. A Ana me fez o convite, né, para conhecer a Serra da Misericórdia. Então, eu conheci a Serra da Misericórdia por ela. E, assim, a Ana me ensinou muita coisa, né, nesses
2014, 21, 7 anos que a gente se conhece, é assim, eu aprendi, eu acho que eu mudei muita coisa dos meus hábitos alimentares, por causa dos almoços, né, que a gente, que eu participei, que a Ana fazia no SEM, né, eu aprendi muito sobre sementes, sobre plantas, né, convivendo com as pessoas que eu conheci, né, na feira orgânica de Olaria, e também pessoas que me levaram para outros lugares depois da feira, como o SEM, né, o território do SEM, no Complexo da Penha, né, e também, enfim, fui para outros lugares, né, cheguei aí em lugares que o SEM levava as plantas, então fui numa escola, no Jardim América, que o SEM levou uma planta, uma chaia, que está bem aqui atrás de mim, só que ela está um pouco mortinha, minha chaia, né? Mas, enfim, eu acompanhei um pouco do início do SEM, o SEM levando as sementes nos lugares, o SEM levando as plantas nos lugares, e eu percebi que isso era uma comunicação tão poderosa quanto fazer um programa de TV, fazer um documentário, né? E talvez até mais, porque isso gera um tipo de sentimento que, às vezes, as pessoas nunca mais esquecem. Então, enfim, eu gostaria muito que a Ana tivesse aqui para falar isso para ela, né? Assim, não sei se ela vai poder voltar ou se ela vai poder assistir depois, mas que a comunicação, a gente sempre conversou e discutiu isso, né? De que a comunicação ela estava no momento anterior. Só que a Ana também me fez ver que chega um momento que a gente também pode avançar e a gente também pode contar histórias juntas, né? Juntas e juntas, né? E eu percebo que o SEM está nesse momento agora, num momento, enfim, muito pujante, que ela, né, em outro momento ela pode falar para a gente sobre isso, mas que agora talvez, enfim, a gente já consiga se conhecer um pouco melhor para poder contar histórias, né, contar a história das pessoas, história dessas mulheres, história das plantas, história das comidas, das cozinhas, e enfim, e eu acho que a comunicação comunitária, assim como a extensão universitária, ela é um encontro, e é um encontro de longo prazo, de médio e longo prazo, né? Então, assim, a gente está, eu vejo que mesmo conhecendo a Ana há 7 anos, eu vejo que eu estou só começando, a gente está só começando essa relação. E, assim, só lembrar que afeto também não é só coisa boa, né? Assim, porque quando a gente está numa relação, a gente também tem conflitos, né? A gente briga, a gente tem diferenças, e isso também constrói a relação. E isso também, às vezes, pode enfraquecer ou fortalecer a relação. Então, eu imagino até que o Hudson deve ter várias histórias para contar também nesse sentido, né? Os altos e baixos do IFEP, assim como a Ana também pode falar dos altos e baixos do SEM. E talvez, assim, a insistência do projeto, né, é essa, né, de enxergar a resistência como esse caminhar junto, né, e esse conviver com os altos e baixos. Acho que é isso, gente. Fugiu totalmente do script, mas vamos lá, vamos para o debate. Ai, obrigado, Patrícia, pela contribuição. Acho que foi muito importante a sua fala, assim como da Ana, né, trazer essa relação de uma comunicação que se baseia também numa extensão, né? Até a palavra extensão tem esse sentido, né? De estar para além do que a gente constrói dentro da universidade, né? Aquela coisa reduzida. Mas a extensão é isso, é dar continuidade numa comunicação que precisa estar rompendo um padrão, né? De conhecimento que se tem dentro da academia. E, assim, eu sou um pouco suspeito de estar falando sobre isso também, né? Até porque eu também faço parte desse grupo de extensão. E a Ana sabe bem a forma como eu tenho pensado a comunicação a partir de uma outra perspectiva, né? Que está relacionado com a espiritualidade. Enquanto vocês foram falando, eu fui pensando muito na forma como o Exu tem se mostrado presente para mim. E como que ele representa uma comunicação que está presente nesse cotidiano, né? Porque a fala de vocês vão nesse sentido, né? De estar em espaços periféricos, estar localizado em corpos pretos, periféricos, né? E é isso, eu acho que a universidade tem mudado, até pensando um pouco na pergunta da Ana, né?
a universidade tem mudado, né? Esses corpos têm ocupado esse espaço que antes não era ocupado. Então, é isso, a gente precisa estar falando, rindo, produzindo em todos os lugares, assim. O Hudson foi falando, tipo, ah, quando tem o Dia das Mulheres Negras, a gente está na rua. Quando a gente está em algum evento que não traga, né, esses corpos para o presente, a gente está lá falando, a gente está produzindo para a classe trabalhadora. E eu acho que é isso, né? A comunicação, ela precisa ser isso, né? Ela precisa estar presente, né, nesses espaços. E, assim, existem algumas perguntas, né, que eu acho que seria legal a gente estar debatendo aqui, que eu acho que já traz um pouco do que foi falado, né, de, eu acho que seria muito nisso de, né, por que queremos estar juntos ou por que queremos contar histórias juntos, o que, que a gente entende por uma comunicação comunitária nesses territórios, grupos e movimentos, que compromisso essa universidade deve assumir com esses territórios, com esses grupos. Eu acho que essas perguntas são muito importantes, assim, nesse sentido de a gente estar respondendo o que eu acredito que antes a universidade não fazia, né? E se nós que estamos nesses espaços estamos fazendo isso, é porque talvez isso já seja uma resposta, né? Então, eu acho que eu deixo um pouco aberto, assim, para quem quiser falar um pouco ou debater sobre o que foi colocado aqui pelos colegas. Eu posso fazer uma pergunta direta para o Hudson? Queria que você contasse um pouquinho para a gente como é que tem sido até hoje a experiência do IFEP com a universidade, com projetos de extensão, com outras universidades, porque a gente do projeto está chegando agora, né, tentando estabelecer esse vínculo num momento que é de transição no IFEP. E aí a gente está insistindo na caminhada. Vamos ver o que a gente vai conseguir colocar em prática até o final do ano. Mas eu queria saber um pouquinho de você, assim, a universidade tem conseguido fazer esse vínculo? Rolou extrativismo acadêmico, não rolou? Como é que foi a experiência de vocês até agora? Então, o IFEP, ele é um espaço muito conhecido dentro do território, né? E a gente já teve vínculo com muitas outras universidade, muitas pessoas. O IFEP já foi tese de mestrado de muita gente, o IFEP já foi tema de TCC de muita gente. Infelizmente, rola um pouco de extrativismo, né, porque as pessoas não continuam no IFEP. O que é muito triste para a gente, porque muitas pessoas saem do IFEP com essa bagagem, né, constroem sobre o IFEP, mas não voltam, né, para continuar construindo com a gente. Então, hoje, a nossa relação com a universidade, ela é muito mais positiva, porque, por exemplo, eu e a Annalise, que estamos aqui nessa, que está no apoio dessa live, nós somos educandos do IFEP, do pré-vestibular do IFEP. Nós começamos no IFEP como educandos. E aí a gente entra para a universidade e volta como coordenadores do espaço. Então, hoje, nossa relação com a universidade se dá de um outro sentido, né? Na nossa inserção dentro da universidade e buscando essa relação um pouco mais positiva. Não que as relações passadas tenham sido muito complicadas ou ruins, mas a gente entende que a universidade, ela não é o único espaço que produz conhecimento. Longe disso, na verdade, né? Tanto é que se o IFEP é apropriado para produzir conhecimento, é sinal de que a gente também produz. Se o IFEP é usado como objeto de estudo, é sinal de que a gente produz algo. Então, muito me incomoda a posição que a universidade tem de enxergar o mundo fora da universidade como um espaço popular. Tudo se resume ao popular, né? Tudo que não é científico é popular. Isso me incomoda, porque a gente também produz ciência, a gente também produz conhecimento, a gente produz muita coisa. E aí, eu, por exemplo, eu comecei na comunicação, eu sou aluno de comunicação da UFRJ, mas eu atuo na comunicação há mais tempo do que eu atuo na graduação, por exemplo. Eu estou no terceiro período de comunicação. E eu estudo comunicação desde 2016. Eu comecei com fotografia, eu venho do cinema de guerrilha, eu venho do audiovisual. Então, eu entro na graduação com uma outra perspectiva da comunicação. Essa comunicação que é apresentada para mim na faculdade, ela, para mim, é estranha. O natural, para mim, é a comunicação popular, é a comunicação comunitária. Porque foi assim que eu comecei. Lá em 2013, quando eu fui educando do IFEP pela primeira vez no pré-ensino médio técnico. Então, toda essa construção que o IFEP tem, ele impacta diretamente na minha vida.
E quando eu entro na universidade, eu já entro com uma outra perspectiva de universidade, de outro mundo acadêmico. Então, a gente hoje, por exemplo, o IFEP, ele é construído por uma coordenação que tem em torno entre 15 a 20 pessoas. Nessa coordenação, 6 são ex-educandos e 6 entraram para a universidade por conta do pré-vestibular do IFEP. Então, e propõe integração com seus espaços, né? Propõe educação, propõe uma integração com os cursos que estão estudando, com mestrado, a partir da perspectiva que a gente tem do IFEP. Então, a gente tenta construir uma relação com a universidade que não é essa relação de observação e pesquisa, mas de integrar esse espaço com o espaço que a gente tem aqui. E que hoje é um espaço mais virtual, né? Por conta da pandemia, é um espaço que a gente pensa como que a tecnologia interfere nessas relações e que, através da extensão que a gente está aqui hoje, né? Educação e resistências, comunicação, educação e resistências, a gente vem pensando, a partir da extensão, como que a gente consegue trazer a comunicação a partir dos objetos, a partir dos meios de comunicação hoje mais tecnológicos, para dentro do IFEP, como que a gente se apropria desse espaço. Porque o IFEP é isso, o IFEP é um constante movimento de ocupação, o IFEP é um constante movimento de luta política. Então, a gente entende também que é importante ocupar esses espaços, né? Não sei se eu fui claro na minha fala, mas é mais ou menos isso que eu queria dizer mesmo. Respondeu sim, muito obrigada. E eu espero que a gente consiga, né, chegar nesse ponto aí de colaboração. Eu achei interessante isso que o Hudson falou, que eu me lembro, inclusive, do próprio mercado da comunicação, né, gente, né, Hudson? Porque tudo o que não está dentro da mídia corporativa tem um sobrenome ou um apelido. Então, assim, jornalismo periférico, jornalismo local, comunicação comunitária, comunicação alternativa, sempre tem um sobrenome e as pessoas criam seus conceitos a partir disso. E a gente tinha um professor, tem, né, um professor ainda lá em Goiás, que vai estar com a gente na quinta-feira, que ele sempre brincava assim, bom, se o que a gente faz é popular, o que você faz no seu emprego é burguês. Então, você está fazendo o quê? O jornalismo burguês? Você está fazendo a comunicação burguesa? E uma vez ele falou isso para uma colega dele de trabalho, que era super marxista, né, uma das fundadoras de um partido lá em Goiás, né? E ela ficou assim, tipo, super desconcertada, porque é isso, ela estava trabalhando, enfim, para o jornalismo institucional, corporativo, convencional, que também tem a sua importância, né? E o jornalismo ele é todo mergulhado nessa visão da cidadania, do dever cívico do repórter que vai lá, investiga e denuncia e etc, né? Mas, enfim, esse questionamento também vale, né, para os profissionais da comunicação, né? Que se a pessoa não está na mídia corporativa, ela tem um sobrenome, ela tem um apelido, né? Ela tem aí um complemento, né? Então, talvez, assim, eu acho que uma das conversas, né, que a comunicação não corporativa ou a comunicação não burguesa, né, tem muito, justamente nesse sentido, de que não, a gente é profissional também, a gente faz comunicação também, e a gente faz comunicação de várias formas, a gente bota um alto-falante na rua, né, a gente vai panfletar na rua, ou a gente faz um almoço, né, e, enfim, ou a gente faz um podcast, como o Hudson já deu aí o exemplo, né, então acho que essa diversidade é que é bonita, né, ou enfim, ou a gente faz um encontro, né, enfim, ou a gente faz uma oferenda para o nosso orixá, né, para os nossos mais velhos, né, e aí lembrando de uma personagem, né, que eu acho que tem muito a ver com as plantas, né, que é a Iroko, né, ou Iroko, eu não sei qual é o gênero desse orixá, mas que é uma grande árvore, é a árvore do tempo, né, a árvore que constrói também, que traz uma comunicação entre o céu e a terra, e que ensina principalmente as pessoas a terem paciência, né, é uma coisa totalmente o oposto da comunicação de hoje, que é essa comunicação acelerada, que é essa comunicação dos resultados rápidos, né, então isso também é uma coisa que me intriga e me atrai bastante.
Bom, é isso, né? Eu acredito que todo mundo trouxe pontos importantes, né? Foram colocadas bastante questões sobre a forma como essa comunicação comunitária, né, entre aspas, ela precisa ser feita, né, de alguma forma, porque esses espaços estão, né, sem uma valorização daquilo que está sendo falado, então a gente precisa colocar isso para que outras pessoas também se mobilizem a fazer isso, né? E, infelizmente, a Ana Paula não conseguiu voltar, né, por conta da internet, então acredito que ela não vai conseguir falar. Eu não sei se alguém gostaria de colocar mais alguma coisa, queria falar algo. Eu acredito que não, né? A gente, não, infelizmente, não vai ter nenhuma pergunta aqui, né, para a gente, para o debate. Mas é isso, eu agradeço a Patrícia, a Ana Lúcia, o Hudson, a Ana Paula, né? Agradeço também a Ana Alice, que teve no apoio técnico. E para quem for assistir depois, ou para quem está assistindo agora no YouTube, né, eu agradeço pelo momento junto aqui com a gente. E é isso. A gente vai encerrar nossa live.